Ah, é? Esse é o kiwi... Não, esse não. O animal, cara. Essa galinha que lembra uma fruta peluda, igual seu tio gordo, é nativo da Nova Zelândia e tem a incrível capacidade de cair com estilo. Ele não voa. Ao contrário da maioria das aves, as narinas desse salado de fruto ficam na ponta do bico, o que ajuda a descobrir quem peidou na sala de aula. E também achar alimentos. Para piorar, o ovo desse bicho é enorme. O do kiwi pode pesar até 20% do seu peso. Imagina o tamanho do buraco que passa. Haja tu. Deixa o like pelo frango.